palavra proclamai. Volto agora para o Pai. Mais um dia eu virei de novo. Mandarei para consolar. Santo Espírito de Deus, vem para preparar os meus e em verdade há de vos guiar. E recebereis poder, sereis então capazes de enfrentar vossa missão. E sereis testemunhas de meu reino na terra, de mim o Espírito testificará. E obras maiores que as minhas vós fareis, até que em glória eu venha vos buscar. E enfim, para sempre em meio de vós habitarei, de mim o Espírito testificará. E obras maiores que as minhas vós fareis, até que em glória eu venha vos buscar. E enfim, para sempre em meio de vós habitarei, para sempre em meio de vós habitarei. Lá, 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 iá. Palavra proclamai. Volto agora para o Pai, mas um dia eu virei de novo. Mandarei para consolar. Santo Espírito de Deus, vem para preparar os meus e em verdade há de vos guiar. E recebereis poder, sereis então capazes de enfrentar vossa missão. E sereis testemunhas de meu reino na terra, de mim o Espírito testificará. Obras maiores que as minhas vós fareis, até que em glória eu venha vos buscar. E enfim, para sempre em meio de vós habitarei, de mim o Espírito testificará. E obras maiores que as minhas vós fareis, até que em glória eu venha vos buscar. E enfim, para sempre em meio de vós habitarei, para sempre em meio de vós habitarei.